Bom, hoje é o Dia do Índio. Então, quero homenagear o índio, 19 de abril de 2015. Como sempre, né? Nós estamos aqui na fazenda do Colégio Nanhamade, e eu sinto esse céu maravilhoso de tons de azuis, vários tons de azuis, abraçando e beijando o nosso planeta Terra, o nosso universo verde. Eu quero que todo mundo tenha muita esperança e muita fé para a cura do planeta Terra. Pensando no índio, desde que existe o homem, nós pensamos em massagem. O índio, ele também tem isso muito de massagem, da cura pela natureza, as ervas, os óleos, óleo para fazer a massagem, né? E fora isso, quando o índio ficava com febre, ele dormia em cima da folha de bananeira. Então, eles nos ensinam muito até hoje, porque a medicina natural é onde entra, depois de pesquisa, né, para vários pesquisadores, cientistas, e vem até a nossa farmácia. Então, nada como pensar em natureza e massagem. Para falar de massagem, eu falo que massagem é um dom divino. Por quê? Ela cura quase tudo, porque ela cura os seus traumas psicológicos, cura a sua depressão, cura o seu pé, a sua perna, enfim, o seu corpo e principalmente a cabeça. Porque se a cabeça está bem, o pé está bem, tudo é curado. Então, nada como a massagem para a cura plena, né? E desde que o mundo é mundo, os médicos sabem disso. Inclusive, o meu genro, o Paulo, ele é adepto da cura pela massagem. Ele foi até a Índia. A Índia é um país que investe muito em massagem. Enfim, começou a massagem, foi com os chineses. Mas todo oriental, ele é ligado. Os gregos, né, no tempo da Cleópatra. Então, tudo é a síntese da cura, né, é a massagem. Então, eu vou ler sobre a história da massagem. O nascimento da massagem é tão antigo quanto a própria origem do ser humano e talvez a forma mais primitiva e intuitiva de tratar. A origem da palavra massagem vem do grego antigo, que traduzido significa amassar. Olha, gente, pensa em amassar. Amassar o seu pão fresquinho, amassar alguma coisa do seu alimento, mas amassar o seu ego, amassar a sua pele. Então, mais do que sinônimo, simplesmente amassar, as técnicas descritas ao longo de vários milênios têm por objetivo reequilibrar o funcionamento do corpo e restabelecer o bem-estar. Foi aquilo que eu falei, bem-estar físico, psíquico, que é a cabeça, e o emocional. Então, é a cura plena. Então, você está bem com a sua cabeça, ser positivo para que a cura seja total. Então, nada como uma massagem. E uma boa terapeuta, como uma amiga minha, que depois eu vou chamá-la aqui, a Valdete. Então, todo terapeuta, quando ele tem essa síntese da cura plena, ele mexe com o seu emocional. O seu emocional é curado. Curado o seu emocional é cura plena, plena mesmo. Ao longo dos milênios, cada cultura antiga se desenvolveu seu próprio estilo de massagem, com base na cultura, e algumas dessas técnicas ainda resistem ao passar do tempo e podem ser aprendidas ainda hoje. Mas ainda assim, a massagem não estacionou no tempo e novas técnicas surgiram. Que bom que novas técnicas surgiram, né, gente? Atualmente, várias técnicas. Dentre essas técnicas, encontramos o shiatsu, a ayurvédica, o nuad, faen, o amô, chantalá, o lomilomi, tai, massagem oban, fa, discorrente das medicinas tradicionais, a massagem sueca e a clássica, a drenagem linfática,
manual, a quiropraxia, a massagem desportiva, enfim, várias outras. Algumas dessas técnicas são milenares, outras datam do século XIX. Várias surgiram mais recentemente ou foram aprimoradas de técnicas antigas com o avanço da ciência médica, mas mostram como a preocupação com a saúde é a utilização da massagem é antiga e mesmo hoje difundindo no mundo. A história da massagem é tão antiga, como eu já falei, e desde que o mundo, antes mesmo do primeiro primata, ser classificada como primata, imediatamente após dar uma topada, o primata intuitivamente exerceu uma fricção vigorosa, porque tudo na massagem é fricção, tudo na massagem é fricção na pele, né? Sobre a região atingida, com o objetivo de reduzir a dor. Em algum momento nas nossas vidas, sofremos alguma lesão, dor ou desconforto. Nossa reação intuitiva é a de flexionar ou segurar a área afetada para diminuir a dor. Essa técnica básica foi desenvolvida através dos milênios até o sistema de massagem que conhecemos até hoje. Massagem é um sistema de manipulação sobre os tecidos moles do corpo com fins terapêuticos. A maioria das culturas antigas praticava algum tipo de toque terapêutico. Em seus métodos de tratamento, usavam ervas, óleos e formas primitivas de hidroterapia, que foi o que eu já falei. A arqueologia constata que na pré-história o homem promovia o bem-estar geral e adquiria proteção contra lesões e infecções por meio de fricção no corpo. Seriam os primórdios do que hoje se entende por massagem. A origem do doin está relacionada com o início da humanidade. Então, repetindo, a origem do doin está relacionada com o início da humanidade. O doin é um método de automassagem.